Olá amigos do canal Cavalo Negro Viajantes, hoje o dia é de fogueira, nesse friozinho, a temperatura está baixa, vamos começar o trabalho. É uma despedida, nossa, tá os amigos aqui, vamos começar uma nova expedição Nordeste mais uma vez. Estamos aqui com a galera dos preparativos. Todo mundo aqui presente aí.